Encare o meu martelo Mjolnir! Mostrarei a você nossa diferença de poder. Lutem! Não gostamos de ter desordeiros aqui. Não comemore ainda. Martelo! Mjolnir! Aí vai! Martelo! Mjolnir! Não comemore! Concedo a você uma morte garantida! Aí vai! Punho do cavalo marinho! Tome! Ventos de furacão! Você ainda não entendeu? Ventos de furacão! Tente isso de novo! Assopro! Primeiro! Vou te arremessar! Tente isso de novo! Aí vai! Eita! O poderoso punho de Top Festa! Hércules Titânico! Nunca subestime um guerreiro deus! Que desnecessário! Vencedor! Agora você entende o meu poder! Com a minha força, isso era esperado!